O Guilherme é um dos proprietários da lanchonete. Ele foi chamado às pressas quando o fogo começou. Meia-noite a gente saiu, o rapaz esqueceu a fritadeira ligada, coisa que eu sempre peço, olha a fritadeira, olha a chave da fritadeira. Hoje, infelizmente, aconteceu. O equipamento foi destruído pelas chamas. O fogo foi controlado pelos bombeiros com apoio da equipe de segurança da rodoviária. 10 extintores foram usados no combate às chamas. De danos ali, eu acho que em torno de uns R$ 2.000. Não foi? Dos males, o menor. Poderia ser bem pior. Né? Se chegar a pegar no gás, explode, né? Os funcionários da lanchonete passaram a madrugada trabalhando na limpeza do espaço. Um segurança aqui da rodoviária ajudou no combate às chamas e acabou inalando fumaça e precisou ser socorrido ao hospital de pronto-socorro aqui da capital. Aqui ao lado ficou o que sobrou da fritadeira elétrica após o incêndio. O estado de saúde do segurança não foi divulgado. Nenhum funcionário ou cliente ficou ferido. A lanchonete deve funcionar normalmente nesta terça-feira. O pessoal que tem restaurante já sabe disso, que tem que ter um cuidado muito grande com fritadeira.